政府呼籲，常態抗疫需堅持，提打疫苗保安康，保持距離勿聚集，記得洗手戴口罩。Governo da Raiem insta, respeite e cumpra as medidas anti-epidémicas. Administre a vacina para proteger a sua saúde. Mantenha a distância e evite aglomerações. Lembre-se de lavar as mãos e usar máscara. Respect and comply with anti-epidemic measures.Get vaccinated for better protection. Maintain social distancing and avoid crowd gathering. Remember to wash your hands and wear a mask.